Ô, João! João! Oi! Oi, Trácio! Ô, João! Eu sei que você é francês, que veio lá de Paris, escondido dentro de uns quadros. Sim, mas e daí? É que aqui no Brasil, a gente tem, tipo, um calendário pra essas coisas aí. Mas de que coisa você está falando? E que calendário é esse? O carnaval, por exemplo, é no começo do ano. Carnaval? É. Você não tá aí treinando pra desfilar numa escola de samba? Não, Trácio. Isso não é fantasia de carnaval. É um parangolé. É uma obra de arte criada pelo Hélio Otisica, um grande artista brasileiro. Parangolé? Otisica? Ah, não, João. Você não vai me enganar. Enganar? Eu nunca enganei você. Nem vem. Você sempre me mostra as obras de arte aqui no museu. E são sempre quadros, esculturas e até aquelas bravuras. Gravuras. Isso, gravuras. Mas isso aí é só roupa colorida. Presta atenção aqui, Trácio. Puxa, Jean. Você rabiscou a roupa toda. O dono dela não vai gostar. Os parangolés, meu caro Trácio, são obras que o Hélio Otisica criou para serem vestidos ou carregadas. São capas de panos coloridos com palavras ou poemas escritos que vão se revelando conforme o movimento do corpo. E quem veste essas capas? Ué, qualquer um. Nós, espectadores. Puxa, que legal! Então quer dizer que a gente passa a fazer parte da obra? Isso! A ideia dos parangolés é que as pessoas participem da arte, vestindo essas capas, dançando, ou seja, é uma arte que pode e deve ser tocada. Puxa, Jean! Então eu acho que as crianças vão gostar. Quando elas vêm aqui ao museu, eu sempre ouço os pais falando: não põe a mão aí, menino! Cuidado, menina, não encosta! Pois é, Trácio. Em algumas obras de arte a gente não pode mesmo pôr a mão porque elas podem estragar. Mas a arte do Hélio Otisica é diferente. A ideia dele é que a gente sinta as obras de um outro jeito, com o corpo todo. Mas vamos voltar ao Hélio Otisica. Então ele morava no Rio de Janeiro. Pois é. Ele nasceu no Rio em 1937. Filho de um famoso fotógrafo que também era engenheiro e professor de matemática. O José Otisica Filho. Puxa, ser filho de um professor de matemática não deve ser fácil, hein? Já pensou ter um pai que fica passando lição pra gente? É, e foi exatamente isso que aconteceu. Não só com a matemática. Quando o Hélio e os irmãos eram pequenos, eles não iam para a escola. Aprendiam todas as matérias em casa com os pais. Aí aconteceu o seguinte. A família foi morar nos Estados Unidos por 2 anos. Lá, o Hélio e os irmãos não só começaram a ir para a escola, como visitaram museu e galeria de arte. Ah, bom. Isso é importante, né, Jean? Ir aos museus, descobrir coisas novas. Claro! Você não vê aqui as crianças que vêm visitar o nosso museu? Elas adoram os quadros, as esculturas. Oh, eu fico com medão de uma delas pisar em mim. Até me escondo no meio dos quadros. Depois dessa temporada nos Estados Unidos, a família Otisica voltou para o Rio de Janeiro. Alguns tempos depois, o Hélio, que gostava de arte, foi estudar pintura. Essas obras são do início da carreira dele. Ah, parecem quadros do jeito que a gente conhece. Pois é. Mas logo em seguida, ele resolveu fazer uma coisa
diferentes dos quadros que a gente está acostumado. Esses são os monocromáticos. São placas de madeira pintadas e colocadas na parede. Que legal! Elas parecem meio espalhadas pela parede. É assim mesmo? Isso! A ideia do Eiro era essa. Ele também criou outras obras com essas placas, como os bilaterais, os relevos espaciais e os núcleos onde elas eram pintadas e ficavam penduradas no teto. E ele ainda fez outras obras bacanas. Os bólides, a tropicália. Você vai adorar. Mas eu estava aqui pensando e tem uma coisa que eu queria te perguntar, Trácio. Pergunta, ué. Você acha que eu levo jeito para sambar? Bom, é preciso muito treino, mas eu acho que você consegue. Sério? Claro. Se quiser, depois eu te dou umas dicas. Puxa, obrigado, Trácio. Que isso, João. Amigo é para essas coisas. Ah, você mesmo, amigão. Você também, João.